e é com alguém que sabe dirigir uma Ferrari que a gente inicia mais um vídeo aqui na Avenida Europa. Já deixa aquele likezinho. Se inscreve pra gente chegar a 200 mil, né? Isso aí. É, 200 mil. 200 mil seguidores. Comenta aí embaixo qual carro você mais gostou do vídeo. E assiste esse post aí. Documento delete. Do jeito que tá a gasolina, é melhor, né? Faz sentido. É mais econômico. Porra, busão! Aí, ó, uma Porsche envelopada com aquela... Como é que é? Nando Reis. Ah, eu esqueci o nome dessa porra. Você é burro, cara. Opa! Sai da frente! Tá atrapalhando! Isso é uma vergonha, Rodrigo! Você parou de me filmar pra filmar essa bosta? É o quê? Você parou de me filmar pra filmar essa bosta? Você vê, né? Eu tava cortando de giro! Nossa, lindo! Vamos lá pra dentro? Opa!
pega a foto. Agora pega duas fotos. Pega uma foto só. Pega a foto. Pega a foto. Pega uma foto só. Pega. Chega! Não, busão, não! Tá pra nascer carro com esse com ronco mais bonito que maré, viu? Vai se fuder, esse bagulho é pesão. Põe a máscara, desgraça. Ó o poço, cara. Pô, você já percebeu que Porsche é tipo Up TSI no nosso bairro? Você vem em qualquer lugar, passou, é um Porsche. É só um Porsche. Esse que é o Lifan? Pega a foto. Salve, salve! E aí, cachorro? Pô, isso aí é bonito, hein? Não, pensa, na moral. Isso daí é Veloz Furioso, caralho. Espera aí, peraí. Para do caralho. Opa! Opa! Um é um esportivo e o outro é uma Lamborghini. Não é?
sério. Pega a foto. Aí, ó, tô filmando aí, ó. Opa! Aí, ó, pega a foto aí, ó. Salve pro amigo, acabou de passar no Zeto. E agora fica uma dúvida. Vocês viram passar uma câmera, uma Caravan e um Volvo. Um luxo e um raizão. Comenta lá embaixo, qual que você prefere? Mano, esse Fusion me lembrou muito o Midnight Club, que a gente ficava colocando as rodas cromadas gigante, mexia em cada detalhe. Nostalgia ver esse... Não, esse carro não tinha, né? Mas esse estilo de carro. Thank you.
perfeição. Então, é uma métrica boa.